Salve, salve, meus queridos. Eu sou William Ruff. Hoje é dia de voltarmos a Red Dead Redemption 2. Vamos ver isso? Ok, here we are. Let's ditch the horses and come up with a plan. How you feeling? I'm okay. I think you should cover me and I'll go in there and get her. Cause you're the better shot, I mean. That ain't what you mean. I can still fight. I know, Arthur. But just do it my way, honey. It's for the best. Get up someplace high, like the lighthouse or something. And cover me. Please. Okay. Porra, a série é muito braba, brother. Mulher muito foda, um dos principais personagens desse game, velho, na moral. Beleza, então vamos subir aqui o farol pra poder meter ficha nesses caras. A gente vai dar essa cobertura sede aqui, ela vai ruxar lá por baixo. Sede suicida, meu irmão. É assim que tem que ser. Mas antes da gente começar a meter ficha geral aqui, eu peço pra você já deixar o seu like aqui embaixo, porque esse vídeo vai ser, ó, muito foda, beleza? Se for novo por aqui, aproveita e já se inscreve também pra poder apoiar o conteúdo e pra poder continuar acompanhando os próximos vídeos, beleza? Beleza, Sede já tá ali só esperando. Toma, filho da puta. Beleza. Nossa, tô atirando até, né? qualquer coisa que se mova, toma um balaço. Toma aí. Ixi, nem deu tempo. Toma, escroto. Toma. Beleza, vai. Caralho, ela vai correndo e vai atirando. Não pega cover. A cover é pros fracos, meu irmão. A série sai correndo e atirando. Caralho. Não dá nem pra ver o cara aqui. É, beleza. Dá pra derrubar ali, mas. Pô, essa mira. Essa mira é muito ruim, velho. Ó, oh, que merda. Nem pra ver direito. O cara atira e tosse, tá ligado? Beleza. Aqui, ó. Eu nem tô vendo o cara. Eu tô vendo só o poeirão ali, a fumaça. O cara atira e tosse pra acertar. Beleza, matou. Puta merda, hein? Errei de novo. Toma, vagabunda. Porra, isso aí. Nem deu tempo de matar. Série é brava, velho. Olha aí. Pegaram a série, olha que merda. Ok, Mr. Milton. Guess we're gonna have to talk this out like gentlemen. Agora sim, mano. Agora é a hora do rage do Arthur. Beleza, vamos de Lancaster. Toma. Caralho, na cara. Toma. Ixi, errei. Toma. Aí sim.
Toma, filho da puta. Beleza, beleza. Correndo aqui, já tem um cover. Show de bola. Cadê? Cadê? Caralho. Toma essa. Show, show. Ah, show de bola. Essa câmera é muito da hora, velho. Beleza. A gente ganhou aqui um tempinho. Toma, caralho, perfeito isso. Beleza. Toma. Caralho, morre não? Toma. Isso é na cabeça, mano. Porra, baixa aí, Morgan. Caralho, mano, baixa aí, porra. Putz, muito massa. Ah, velho, esse cover aqui tá uma merda. Beleza. Aqui também. Ah, aqui tá show de bola. Caralho, tá uma porra de um poste ali. Bem na exata posição que o cara tá. Sempre tem uma merda, né? Que não tem desculpa mais. Ah, na cara, meu. Toma. Beleza. Tem mais, viu? Tem mais. Na cara. Toma. Beleza. Vamos dar aquela ruxada. Vem, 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 vem. Toma. Toma. Aí sim, moleque. Vixe, vixe, vixe. Toma. Ai, ai, meu perfect. Ai, ai. O cara errou. Mano, o cara conseguiu errar. Dois tiros a queima-roupa. Caralho, toma, seu lixo. Olha como é que o cara erra dois tiros a queima-roupa, velho. Tem que morrer. Vamos ver o que é que você tem aqui. Nem nada que preste. Galera, só lembrando que nós temos um grupo no WhatsApp, caso você queira ter uma interação um pouco melhor comigo e com os outros inscritos. O link para esse grupo tá aqui embaixo na descrição, lá a gente conversa sobre os mais diversos jogos, geralmente os jogos que eu trago aqui pro canal, são os jogos que a gente mais aborda por lá. E se você tiver interessado em informações, tipo como eu faço os vídeos e tal, ou algumas dicas, aparece por lá, galera, é muito gente boa, beleza? Olha aí, visual. Que maravilha, né? Porra. Opa. Toma. Toma. Okay, ladies. Let's get out of here. Calm down, Mr. Morgan. That's quite a cough. Using your strength, Mr. Morgan. You're still a yapping dog, Mr. Milton. Horrible man. Now come on, both of you. Então é isso, pessoal.
Não esquece de deixar o seu like aqui embaixo se você gostou desse vídeo. E se acabou de conhecer o canal, não esqueça, inscreva-se, beleza? Ative o sininho também para receber as notificações aí. São 3 vídeos ou mais por semana, beleza? Valeu, falou e até a próxima. Three.